E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Carlos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje galera, uma troca que eu já queria fazer há um bom tempo. Eu irei fazer aqui o unboxing com vocês do meu mais novo teclado, o teclado da Logitech. Cara, como eu tô feliz de ter pego esse teclado. Mas antes, se inscreva no canal e deixa o like, por isso me ajuda bastante a eu trazer produtos como esse para vocês. Bom galera, antes de eu começar o unboxing, eu vim aqui falar para vocês os motivos que me fizeram trocar de teclado. Eu tenho esse HyperX, que inclusive ele está bem sujo. Caraca, que vergonha. Ele é um teclado gamer, mecânico, ele tem um switch Blue. Não me engano, eu comprei esse teclado em 2022 ou 2023 no máximo, galera. Então ele tem os seus 3 anos. Mas o principal motivo, galera, que me fez... Além desse, né, que já são bons motivos para eu trocar, o principal motivo aqui, galera, esse aqui é wireless. E, cara, eu tenho um problema aqui no meu setup com cabos. Eu acho que já deu para perceber, né, cara, porque são muitos cabos que eu tenho aqui. Eu tenho muita coisa, cara. Então, assim, quanto menos cabos eu tiver, pra mim é melhor, cara, porque realmente isso é uma dor de cabeça e atrapalha muito. Então galera, vamos começar com o unboxing. Eu acredito que tudo esteja certo. Estou visualizando aqui minha câmera. Essa aqui vai ser a minha faquinha para eu abrir a caixa. Até isso tá faltando aqui, um estilete para eu abrir. Bom, no vídeo passado eu mostrei a minha mesa nova e agora tem uma vantagem, né? Que o que eu vou fazer? Eu vou jogar ele aqui para baixo. E agora eu vou puxar aqui o teclado. Aqui está. Vamos começar abrindo ele. Caraca, tá muito frio aqui hoje, galera. Eu moro em São Paulo, a gente tá em junho e as manhãs e as noites estão muito frias. Eu acho que eu abri. Tem mais alguma coisa? Ah, tem aqui embaixo. Ah, lembrando, tá aqui o nome do teclado. É um Logitech Pro X TKL Lightspeed. E ele tem os switches Brown, segundo a própria Logitech. Então vamos lá. Caraca! Mano, que apresentação legal, cara. Olha, ele vem num estojo próprio. Espetacular, cara. Caraca! Eu vou até tirar uma foto disso com meu celular, cara, porque é espetacular, mano. É o primeiro teclado que eu compro que vem com isso. Eu já tô vendo aqui algumas instruções. Eu vi, galera, na internet, e nós vamos testar isso agora, de que como eu possuo esse mouse, que é um Pro Superlight, ele já está conectado no dongle, ele está funcionando. Mas eu vi que parece, isso eu vou confirmar agora, que apenas por esse dongle que tem aqui do meu mouse, eu já consigo conectar o teclado. Então tem essa vantagem aí, cara. Vamos ver. Caraca, mano, espetacular. Cara, já me ganhou aqui nessa apresentação. Nossa, cara, espetacular, mano. Isso que é o unboxing. Cara, hoje você vai abrir, fazer unboxing, enfim, né? De celular. Cara, as apresentações de uma maneira geral, sabe? Quando você vai abrir o produto, enfim, e elas estão muito sem graças, né? A cada dia parece que não vem mais nada. Vamos abrir, deixa eu pegar um ângulo melhor pra vocês verem. Tá fazendo errado. Aqui, pronto. E aqui está. Caraca! Cara, gostei. Quero puxar ele com todo cuidado. Já tô fazendo besteira aqui. Cara, parece que ele vem já meio que aceso. Vou deixar ele aqui do lado. Caraca, já me ganhou. Ah, aqui está, cara, o dongle. Vamos testar aquela função depois. Cabo para o carregamento. E é basicamente isso, cara. Basicamente isso. Eu vou... Cara, espetacular.
essa caixa de transporte que veio. Espetacular. Cara, já me ganhou aqui nisso. Agora vamos ver o teclado. Vamos ver aqui, cara, como é que eu abro ele. Caraca! Mano, ele já tá ligado. Como assim, cara? Tá ligado? É isso? Ué? E aqui está, galerinha, o teclado. Caraca, velho. Que teclado lindo. Vamos escutar o som dele. É, ele tem um som clique. Como a própria caixa já diz. Vamos comparar aqui com o outro, o meu HyperX. Vamos pegar aqui, só fazer um teste. Ah, eu gostei, cara, do som das teclas. Eu gosto desse som de clique. Bom, finalmente eu consegui ligar o G-Hub. Cara, que aplicativo complicado. Agora vamos ver o que acontece. Eu apertei aqui no símbolo de Wi-Fi. Até agora não aconteceu nada. Vamos ver aqui atrás se tem alguma coisa. Vamos ver. Deixa eu abrir a caixa novamente. Eu não li o manual de instruções. Vamos ver porque tá dando tipo um sinal. Olha, aqui diz que nós podemos conectar aqui. Deixa eu ver o que acontece aqui, galera, quando eu tiro o dongle e conecto aqui atrás. Eu vou pegar o cabo e conectar rapidamente. Vamos ver o que acontece. E aqui está o que eu falei, galera, mas agora sim eu entendi. A partir do dongle do teclado, que aí sim eu vou conseguir usar tanto o mouse, o Superlight, quanto ele em um único dongle. Essa que é a lógica da coisa, é a partir dele, do teclado. Não é a partir do dongle do mouse. Bom, galera, uma coisa que eu vi, é fundamental a gente deixar ele carregando até os 100% da primeira vez. Bom, galera, eu tava tendo uma dificuldade aqui. E o que aconteceu? Eu tirei o dongle do Superlight já com o dongle do teclado conectado e ele desconectou. Ele ficou como que se não tivesse conectado. Só que, né, tipo, na minha cabeça, quando você conectava o dongle do teclado, ele automaticamente já fazia essa conexão, vamos dizer assim, mas não é bem assim, galera. E eu vou ensinar para vocês agora o que tem que fazer. Vamos lá, no aplicativo da Logitech, você vai em configurações e a partir disso você vai em pareamento de dispositivo. Ferramenta de pareamento de dispositivo. Aí é só vocês seguirem umas instruções que vão passar lá. Mas é basicamente isso, sabe? Eu tomei um susto porque eu não entendi. Eu achei que eu tinha feito alguma coisa errada, mas é basicamente isso. Você vai conectar o dongle, que é aquela peçazinha menor, a menor. Sem ser aquele adaptador, você conecta a peça menor. Coloca preferencialmente atrás da sua placa-mãe, não em um hub USB. E aí pronto, ele espera alguns segundos e ele conecta. Nesse momento eu estou usando somente o dongle do teclado. Bom, galera, e aqui vocês estão vendo como o teclado fica no escuro. Ele tem um RGB bom, agora não é tão forte. Inclusive comparando com o meu HyperX, eu acredito que o RGB do HyperX será mais iluminado. Não que esse aqui seja fraco, ele é bonito, como vocês podem ver.
Então, galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Eu acredito que eu tenha mostrado tudo pra vocês. Inclusive, eu achando que o teclado veio usado, mas acabou que ele não veio mesmo. Realmente ele veio, né? Naquele transporte, ele provavelmente jogaram a embalagem de onde veio, aí ele ligou. Mas assim, eu chequei e tal e realmente ele tá zero. E cara, ficou incrível. Eu gostei muito dessa cor aqui. Ela tá chamando muita atenção, cara. Muita atenção mesmo. Deu um toque diferente pro setup. Mas é isso, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Links para a compra de alguns produtos, inclusive do teclado, eu irei deixar na descrição. Até a próxima e fui!